Fala, viventes do canal Marcelo Bolinha Carnes. Mais um Marcelo Bolinha Responde. Pergunta daí, que eu respondo daqui. Então vamos lá, que hoje também tem perguntas muito boas, aliás, como sempre, né? O meu muito obrigado, mas muito obrigado mesmo a todos vocês que assistem o Marcelo Bolinha Responde e depois ainda mandam mais perguntas ainda. Muito obrigado mesmo, tá? Vamos lá, a primeira. Quem pergunta é o Sérgio. Marcelo, tentei fazer uma costela minga sem osso e ficou uma pedra de dura. Por quê? Sérgio, me desculpa a risada, mas olha só. Se ficou uma pedra de dura, é com certeza o problema na procedência da carne. Você comprou uma carne, infelizmente, de péssima qualidade, tá? Porque a costela minga, ela é uma carne, ela não é tão fácil de assar. Até tem um vídeo muito bom aqui no canal. Mas ela vai ficar muito macia e muito suculenta depois, porque ela é uma carne que contém bastante marmoreio e também gordura em cima e gordura embaixo. Então, é difícil ela ficar ruim, tá? Então, você realmente comprou uma carne muito ruim. Fala pro teu açougueiro lá que não tava legal e pede pra ele, pô, meu, faz favor, né? Eu quero fazer um assado igual a esse, me dá uma carne melhor, né? Faz favor. O Anderson Silva. O que se aproveita da cabeça do boi? Tem língua, tem garganta, os olhos, o cérebro, tudo isso vai pra graxaria, mas tem as bochechas, né? E tem a própria, o couro daqui da cabeça. Na Europa, no mercado de Rungis, que eu fui lá uma vez em Paris, maior mercado da carne de Paris, no mercado de Rungis, eles vendem máscara bovina, que é como se fosse o porco. Passa na depiladeira e fica só o corinho assim branquinho, tá? Na Europa, eles fazem isso e vendem a máscara bovina para pratos caríssimos, tá? Então, tem sim muita coisa a fazer com a cabeça, né, bovina. Porém, aqui no Brasil ainda não é tão bem aproveitada. Pergunta agora do José. Bolinha, onde encontra essas facas e chairas que você usa? Se as facas e chairas que eu uso aqui no canal, tá? Normalmente tem lá no meu site, marcelobolinha.com.br. Vai lá que tem umas facas muito, mas muito boas mesmo, tá? Maria Alice. Tchê! Você fala tchê aqui da terra, né? Tudo choia! Me diz uma coisa. Lavar a carne antes de preparar para assar é certo ou errado? A carne ela já vem lavada do frigorífico, mesmo se vem em carcaça, né? Não tá no pacotinho a vácuo. Ela já foi lavada no frigorífico com a água, o H2O, com o pH correto para lavar a carne. Então se for no vácuo ou mesmo ela fresca, não convém e não é certo lavar a carne antes de consumir, ok? Ela vem pronta com muita procedência do frigorífico. Deixa isso para os técnicos, ou seja, os fiscais sanitários, que eles são muito bons no que fazem. Não esqueçam que o Brasil é um dos maiores produtores de proteína animal do mundo e um dos maiores exportadores de proteína animal do mundo. Então, tem que ser boa, né? Principalmente pós-abate. Pergunta agora é do Paulo Machado. Bolinha, sabe me dizer onde encontro esse corte do filé mignon com osso para vender? Desculpe novamente a minha risada nessa pergunta, tá? O corte filé mignon com osso é um corte praticamente inventado por mim. Porém, já existe um corte com filé mignon que é o Tibone, que é a Bisteca Fiorentina, que é o Porterhouse, que tem um contrafilé de um lado e o filé mignon do outro. Porém, poucas pessoas fazem só o filé mignon com osso, que tem um vídeo sensacional aqui no canal, tu não pode perder, vivente, porque realmente dá vontade de lamber a tela do celular ou se agarrar na televisão. Esse vídeo tá espetacular. Mas não sei te dizer não, meu amigo, onde você consegue um corte de filé mignon com osso. Mas a dica é, tem um açougueiro amigo de confiança? Fala com ele, explica pra ele direitinho, mostra o vídeo pra ele, que eu tenho certeza que ele vai te conseguir um corte desse. O Renato Alves pergunta, olá amigo, posso usar qualquer lenha para fazer o assado? Não. Tem lenhas que são até tóxicas. E se eu não me engano, já respondi uma pergunta como essa, tá? Tem que cuidar de onde vem a lenha, pra ver se ela não tem produto químico pra a madeira, né? Ali ficar curada, né? Pra uma obra, coisa parecida. Sempre é bom comprar lenha de pessoas ou empresas que vendem lenha certificada. Eu mesmo aqui no canal uso produtos da Bom de Brasa, que tem as melhores lenhas do Brasil. Então, sempre é interessante lenhas certificadas de alguém que conheça muito de lenha. Não vai ver churrasco qualquer lenha por aí, amigo. Pode estragar tua carne e te arrumar até um grande problema de saúde, hein? Fica a grande dica. Cris Menezes pergunta, como faz para saber que a carne branca está ao ponto na churrasqueira e não crua? Principalmente o frango. Grande abraço. É, normalmente a carne branca, né? Jacaré, frango, coisas assim.
são mais claras, né? Na realidade, assar frango parece muito fácil, mas não é. O frango pode ficar tostado por fora e cru por dentro muito, muito fácil, tá? Então aqui no canal meu tem grandes dicas de como assar frango, vários vídeos de frango. Normalmente não corta mais grosso que 2 a 3 dedos, que é tipo um medalhão, o peito de frango, a coxa sobre coxa, ou sei lá, aves maiores, coisa parecida. O grande segredo é não botar muito perto o fogo, e sim usar aquela técnica dos 5 segundos, até 6 segundos é bom, que aí você vai assar cozinhando ao mesmo tempo, e quando estiver pronta você serve que vai estar muito úmida por dentro, tá? Essa é a maior dica para assar um frango. Paciência. Valdecir. Marcelo Bolinha, uma dica para mim assar uma belíssima costela janela Angus no fogo de chão. Qual a lenha da bom de brasa que eu tenho que usar? Ó, pintou aqui um outro rapaz perguntando, o Renato Alves. Ô Renato Alves, essa dica é para ti também, tá? Lenha da bom de brasa, eu gosto muito da acácia negra e também de laranjeira. Mas para fazer o fogo de chão, você vai usar bastante. Então é bom comprar a metro, porque em saquinhos para o fogo de chão você vai usar muito. Saquinhos é bom para cá, churrasqueiras pequenas. Então, laranjeira e acácia, com certeza, são as melhores, tá bom? Grande dica aí, grande dica. Danilo, Bolinha, tive de fazer um churrasco em uma churrasqueira elétrica na casa do meu cunhado. O que você me diz? Já teve essa experiência? Já. Tem uma que é elétrica e a gás ao mesmo tempo e que a tampa na frente é de vidro. Essa churrasqueira, gente, ela é muito boa. Não sei a marca, mas já usei e já comi churrasco na churrasqueira em casa de amigos, tá? Ela é muito boa, é uma das únicas que deixa o churrasco com gosto de churrasco. Fica então a dica aí, hein? Hoje tá cheio de dica hoje, hein? O Vitor. Bolinha, quero ver se você responde essa. Vamos lá, ora. Qual o segredo de fazer um bom churrasco na neve? Um abraço pra ti, do Victor, de Vancouver, Canadá. Eu nunca sei na neve. Mas tem um amigo, que é o Rasta, que tem um canal muito bom aqui nas redes sociais, que é o Pergunte ao Rasta, que esses dias ele fez um churrasco com costelão no fogo de chão. E a minha pergunta pra ele, cara, como é que tu ia passar? Bolinha, muita lenha, mas lenha além do comum, ou seja, muito fogo, mais fogo que além do comum. E claro, né, cava na volta ali pra botar direto no chão, não vai botar em cima da neve que não vai conseguir assar, né, meu? Valeu? Bolinha, quais cortes você não recomenda para um churrasco? Normalmente as carnes para bife. Mas de boi bom, pessoal, aqui mesmo no canal já provei que quase tudo dá pra fazer churrasco, tá? Coxão mole, coxão duro, patinho, lagarto, todos esses são carnes mais consideradas pra bife. Paleta, acém, tudo eu já fiz churrasco. Então o boi tem que ser bom. E qual que eu recomendo? Carne ruim, de animal duro, de boi velho. Essa eu não recomendo, não recomendo mesmo, tá? Até aqui na pergunta de hoje, tem uma pessoa que pergunta ali, que comeu, que assou uma costela minha, que tava dura, que era um ferro. Boi ruim. Então a carne que eu não recomendo para churrasco é de boi ruim. Carne dura, carne magra. Essa eu não recomendo. Tiago, Bolinha, existe algum segredo no acendimento de carvão? Quando faço churrasco aqui em casa, a carne fica com gosto de como se tivesse sido feita no forno ou na frigideira. E o mais incrível é que eu não queimo a carne. Consigo fazer todos os pontos, mas simplesmente aquele gostinho de churrasco parece que não fica. Tiago, eu nunca tinha ouvido falar disso que você está me colocando aqui nessa tua pergunta, tá? Essa tua afirmação. Provavelmente estão além ou o seu carvão que você usa é ruim. E a churrasqueira também não é daquelas, tá? Porque tá acontecendo o quê? Tá acontecendo que tá alterando o sabor disso aqui. Eu vou pedir para você entrar no meu Instagram e me mandar as fotos da sua churrasqueira e a lenha ou carvão que você usa. Manda lá pelo Instagram, que é Marcelo Bolinha Carnes também. Que eu vou pegar e vou avaliar e vou te mandar, porque eu nunca tinha ouvido falar disso, tá? Sinceramente não. Tá bom, Thiago? Valeu! O Geraldo. Bolinha, posso pegar o sal grosso e triturar no liquidificador? Sim, tá? Eu uso triturado há bastante tempo já. O sal grosso, pessoal, ele tem um gosto diferenciado, por isso que eu uso triturado. Mas se você usar o grosso no liquidificador, ele vai ficar mais fino, mas vai ter aquele gosto, né? Aquele gosto cultural de 200, 300 anos assando churrasco com sal grosso. Então, é uma grande dica sim, Geraldo, tá? Pode fazer que fica sensacional. Ficamos por aqui por mais um Marcelo Bolinha Responde. Pergunta daí que eu respondo aqui. Um grande abraço do Gaúcho e até o próximo.